torcedor veio, compareceu, teve gente que viajou mais de 30 horas aí de ônibus e saíram, graças a Deus, muito felizes. E eles foram bem representados em campo com o nosso time e nós fomos merecedores desse título. É uma competição que envolve vários centros, né? Que dá uma vaga na Sul-Americana. E dessa vez, essa vaga vai para o Paysandu. Vai para a equipe que evoluiu muito nos últimos anos e que, quem sabe, ano que vem possa representar bem o nosso país nessa competição. O troféu é de metal, né? Digamos assim, o que estamos acostumados a ver, e temos também o Troféu Vivo. É uma iniciativa pioneira da Copa Verde e, pelo que a gente viu aí, todo mundo tirando foto com a muda, e a ideia é que o clube aproveite e plante em sua sede, que a gente possa fazer disso algo interessante nos anos que virão. Todas as ações vieram para somar e fazer da Copa Verde um campeonato diferente, um torneio diferente, um torneio verde, genuinamente verde, que pensa também no lado sustentável. Sou de Manaus, estou aqui em Brasília para me poder levar a taça para o Paysandu, lá em Belém do Pará. É isso aí, é isso aí. É papão da Curuzu.